rapaz, tá fácil não. Mas fazer o que, né? Eu tô editando vídeos e mais vídeos e mais vídeos e mais vídeos pra tá mostrando detonado, pra não tá, tipo, abandonando o canal. Mas tá difícil, não tá fácil não. Então vamos lá. Aqui nessa parte do Metal Gear Phantom Pain, estamos na parte 2 do Phantom Limbs, onde nós temos que encontrar o Cass. Ele está localizado exatamente dentro de um desses barracos aqui. Mas se a gente não ficar esperto aqui, a gente vai morrer à toa. Eu vou morrer à toa se eu não ficar esperto aqui. E eu não devia ter despertado os soldados soviéticos aqui agora, porque eles... Por quê? Porque o jogo buga. Não, o jogo não buga. Na verdade eu dou vacilo aqui de não recarregar a arma rápido. Mas tá de boa. Beleza? Vamos lá. Nossa, quanto tiro eu tô tomando aqui. Isso é louco. Eu vou ter que fugir aqui pra restabelecer restabelecer meu sangue. E quando você tiver com sangue no último, assim, também, só você começar a fugir, ele começa, tipo, o sangue começa, sua vida começa a melhorar. Não é nada fácil, não tá fácil, mas não tá fácil mesmo. Então vamos lá. Nossa, entendi bulufas de nada do que eles disseram ali. Eu tenho uma parada meio bizarra ali, que eu tinha matado esse cara, ele apareceu de novo. Saca? Eu tinha matado ele, ele apareceu de novo. É estranho isso. Tô super viciado nesse jogo, nele e no Batman. Eu tenho que terminar o detonado do Batman. E o Batman tá bom demais, galera. Comprem o Batman. Comprem o Batman. O Batman está muito foda. Tá bom demais. Caramba, como que eu vou fazer aqui? Deixa eu ver. Pra ninguém me ver. Safado, onde tá, rapaz? Ele tá tirando em mim ali de cima. Tem que jogar uma granada nele pra você achar uma granada. Pegando os itens aqui. Estamos de boas. Estou te imaginando, igual o Last Dutch aqui de Advance, sei lá, fé. Vamos lá. Tem que acertar essa granada ali assim, mas tá difícil, eu não sei nem se eu vou conseguir acertar. Acertei, cagado. Tem que ser muito ágil aqui, gente. Muito ágil mesmo. Mas muito ágil. Se inscreve no meu canal secundário aí, Insano Sagaz. Beleza? Vamos, rapaz, para com isso. Vamos buscar logo o Cass. Só que tem um problema aqui, os soldados soviéticos da puta.
Os caras brotam do chão. Olha lá. O que isso aí é? Deixa eu ver se tem mais alguém à minha esquerda. Para a esquerda. Ah, que legal, vai. Para a esquerda e eu mesmo que para a direita. Eu tô pensando em parar de narrar nos gameplays porque tá ficando meio difícil pra mim. Pra narrar no clube, tá ficando complicado, já tá passando, sério, mano. Às vezes meu headset buga, tô ali no lag, eu não gosto disso, tá fazendo alguma coisa muito bem. Fica bom. Eu acho que caso agora. Provavelmente ele tá aqui. Não, ele tá aqui dentro, provavelmente. Caralho, cara. Será que eu estou percebendo ali? Ele está só com um braço? Ou é só um? Só com um braço. Caramba, os caras são mal mesmo. Ah, um óculos aí que eu tinha pego lá. Agora eu tenho que achar a localização do helicóptero aqui pra estar fugindo. E vai ser nada fácil. Isso daqui, porque eu lembro de ter carregado um pouco. Agora eu conheci vários outros oponentes aqui. Pra estar tentando me matar. Foda, não pense isso. Você tem a missão, não posso largar pra ficar atrás. Chamando aqui agora meu cavalinho, o Pelicano, safado esse cavalo. Ai Deus. Então vamos lá. Eita porra, já perdi isso de novo. Pô, cara, esse cara não chama Henrique. Você correndo aqui. Ele tá esperando. Igual o Raul Seixas, né? A morte chegar no jogo. É, vambora. Bora pra frente, aqui atrás tem dois juntos. Pessoal, isso aqui voltar no ponto de encontro, pelo pessoal que eu sinto, que parou. Vai pra lá, gente, sabe que já é. Isso é alguma coisa? Vamos lá então, né?
Que fucking porra é isso? O helicóptero só voado? É isso mesmo? Ah, não é possível. Tô esperando o helicóptero. Ah, velho. Será que vai piorar? Pouca coisa, né? Não é possível. Tô de sacanagem comigo, pô. Nossa, olha isso. Eu vou estar editando o vídeo aqui. Eu vou editar o vídeo para ir mais rápido para eu chegar lá no ponto de encontro do helicóptero. Já sabe, né? Meio bosta. Então vamos lá, né, galera? O helicóptero teve que sair de perto de mim aqui pra eu estar resgatado. Acabei me lascando. Com muita gente deve ter acontecido. Porra, deixa eu ver. Ficou tão engraçado aqui. Ai, Deus. Eita, só posso dar a vida de 15 minutos, né? Tem um pequeno detalhe aqui. Quando o helicóptero estiver pousando aqui, o helicóptero não chega até esse ponto aqui. Eu tenho que estar procurando ele, porque o cavalo atrapalha a chegada do helicóptero. Sério, foda isso. Mas vamos lá. Então, pessoal, que isso? Que bug foi aquele? Eu peço a vocês que dão um like aí pra ajudar na divulgação do canal. Eu tô com strike, tá difícil pra mim, não tá fácil. Sempre tô falando isso nos meus vídeos, não sei porquê. Até parece que alguém vai me ajudar. Se inscreve aí se puder e compartilha com os amigos no Facebook, no Instagram, no Twitter, sei lá. Compartilha o que você quiser. No WhatsApp é melhor, lá tem mais amigos, o pessoal fala mais. Esses grupos de games aí que tem no WhatsApp são muito bons. Inclusive eu tenho o meu aqui. Aqui fica a minha deixa. Um abraço do Léo. Valeu, falou e até mais. Buddy departing area of operations. Action arrived at mother base.